Olá, estou aqui para mais um dia, trazendo uma reflexão que sem dúvida vai enriquecer muito o seu dia. De coração a coração, meditação matinal, domingo, 19 de abril de 2020. Nobel da Eterna Paz. Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Mateus 5, 9. Ao analisar a bem-aventurança sobre a qual refletimos hoje, certo pregador destacou o fato de ela ser a sétima, o ordinal do número relacionado à perfeição. Acaso seria isso indicador de que os pacificadores estão mais perto da perfeição em Cristo? A posição do texto também foi lembrada, seguindo-se a menção aos puros de coração. Ser pacificadores não implica conivência com o mal. Apesar disso, não podemos nos esquecer de que, por mais pacíficos que possamos ser, não estaremos livres de incompreensão e até perseguição, à semelhança do Príncipe da Paz. Esse é o tema da próxima bem-aventurança. O conceito de paz domina toda a Bíblia. No Éden, ela foi estabelecida no coração do ser humano. Com o pecado, deu lugar à inimizade contra Deus, mas foi restaurada pela morte de Cristo na cruz. A aceitação de seu sacrifício e a decorrente justificação restabelece a paz do ser humano com Deus. Romanos 5, 1. Haverá paz na eternidade quando se completar o plano da redenção. Considerando que Jesus enche de paz o coração de seus filhos, declarou felizes aqueles que a promovem entre os semelhantes. Esse ministério pacificador vai muito além das ações desenvolvidas pelos governantes, diplomatas, juristas pela ONU e pelos vencedores do Prêmio Nobel da Paz. Esses lutam por um modelo transitório de paz. Jesus aqui se refere especialmente à tarefa de induzir os seres humanos a que estejam em paz com Deus. Portanto, os pacificadores mencionados por Cristo oferecem paz divina, real, eterna. É a paz a qual o Mestre se referiu quando disse: "Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não vou-la dou como dá o mundo." João 14:27. Estando em paz com Deus, o resultado natural na vida do cristão é ter paz com o semelhante. Paulo aconselhou: "Vivei em paz uns com os outros." E mais, façam todo o possível para viver em paz com todos. Romanos 12, 18. Esforça-se para viver em paz com todos. O cristão orará e se empenhará pela existência de paz na família, na igreja e na sociedade. Não criará embaraços nem forjará retaliações. Sua disposição de ceder em nome da paz não implica passividade, mas atividade corajosa e persistente na busca do objetivo maior. Ser filhos de Deus significa ter caráter semelhante ao do Pai. Eles cumprem o plano divino de paz entre eles, Deus e os semelhantes. Que bom passar mais um tempo com você. Temos mais um dia pela frente e podemos muito bem pensar nessa paz, não a paz do mundo, mas a paz que Deus quer nos dar. Possamos viver em paz uns com os outros. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, siga-nos, ative o sino para receber as meditações e conteúdos exclusivos. Um bom dia para você, fica na paz, te vejo amanhã.